afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. Salve, salve, rapaziada. Começando mais videozão aí no canal Shake de FM Vlog. Quem é novo aí no canal já vai se inscrevendo, já chega, deixa aquele likeão pra fortalecer nós. Rapaziada, que não me segue lá no Instagram, quer trocar aquela ideia, bater aquele papo no direct, ver a sua do Laranjinha, a nossa 113 com vocês, mesmo apelidar ela. Segue lá o Elton Shake de FM 035. Rapaziada, fazendo uma continuação aí do vídeo de ontem aí. E bora fazer as entregas de farinha, né, rapaziada? Saí com 3 entregas. Vou estar mostrando como funciona o serviço. Eu, batacargo, ajudante, carrega. Não é um serviço fácil, é um serviço braçal. Mas é um serviço que eu rodo pouco e o lucro é bom, ao meu ver. Ao meu ver, né? Tem a galera, mas você ganha pouco, você ganha muito. Eu vou estar mostrando pra vocês tudo nesse vídeo. Galera, eu tô com 3 entregas. Eu devo rodar no máximo para fazer essas 3 entregas aí uns 30 km. Duas é aqui perto de casa, num bairro próximo aqui de casa. Uma dá 7 km pelo GPS, a outra dá 9. E a entrega que eu tenho mais peso para descer é a que eu tô em primeiro. Lá dá 22 km pelo GPS. É tudo pertinho, já fiz entrega nas 3. E vou lá agora fazer a primeira entrega. Eu tô com 6.500 kg, na primeira eu vou descer 4.000 kg. Aí vou fazer as outras duas e ir embora pra casa. E vamos somar o quanto que eu gastei e quanto que eu lucrei, fechou? Tamo junto, rapaziada. Bora botar pressão no Laranjinha daquele tipo. Rapaziada, bora pra primeira entrega, né? Chegar na padaria bem cedinho, jogar a primeira pro chão. Vou avisar o padeiro que hoje tem bolo, viu? E tem pão também, cê tá doido. Caminhonete eu tenho que pôr uma mola a mais na dianteira. Ficou bonito baixinho, mas tá baixando demais a frente. Tem dia que o bigodinho pega no chão, regaça tudo. Em busca da primeira carrada do ano aí, né? Fazer essas entreguinhas aqui dentro de Belo Horizonte mesmo. Rapidinho, fé em Deus. Acho que até umas 11 horas da manhã eu já acabei, 11 horas, meio dia por aí. Já acabei, vai dar certo, fechou? Fazer o que a gente faz de melhor, né? Dirigir caminhão, fazer o que gosta, bom demais, Deus abençoe. Bora pra primeira carrada, rapaziada. E rapaziada, já cheguei na primeira entrega. 10 pra 6 agora. Acho que já vai receber nós de cara, hein? Costuma agarrar e é bom vir aqui mais cedo, que essa rua para carro de um lado e do outro. É a única descarga que tem ali, a carga e descarga. Não tem dia que é lotado, não dá nem pra parar. Aí nós vamos parar na cara do gol ali. Aquela Ducato lá é deles mesmo, eles estão carregando ela. Nós vamos encostar e fazer o descarrego, né? Vai dar certinho. E lá vai o homem, 60 kg. É 20 fardinhos, 20 kg cada fardo desse. Aí vai descer 50 dessa no caminhão e 109 na loja. Estão com 6 pallets. E vamos botar pressão, né? Descarregar isso aqui logo. Partir para a segunda entrega. Acho que dali eles vão mandar para outra padaria. Corrigindo, galera. Não é 20 kg cada fardo, não. É 25. Ele vai levando ali 75 kg. O homem é forte, você tá doido. A costelinha é fraca, mas é forte. Rapaziada, um pallet já foi. Agora só falta esse, mais esse e um que tá lá na ponta. Tô colocando a lona aqui que mesmo eu fazendo esse trampo, deu uma pingada aqui, uma pingada lá na frente, ó. É foda, velho. Tem que dar bolar um outro jeito aqui pra esse baú parar de vazar. O baú vazando é pura bucha. Não dá não, galera. É falta esse aqui nessa entrega e o primeiro lá, pra nós deboiar ele aqui pra acabar a primeira entrega. E rapaziada, estamos no finalmente aqui. Já acabamos de descarregar os outros 3 pallets lá de trás.
Acabando a primeira entrega aqui, só falta agora 6 farras de farinha de trigo pra gente realmente acabar, pra poder ir embora para as próximas entregas. E só vai sobrar esses 2 pallets aqui, ó, pra descarregar. O treino é fácil, galera. Começou a chover muito agora. Aí, muita chuva. Mas sem luta não há conquista, né? Descarregar aqui, depois descarregar os 2 e ir embora pra casa. Chegando aqui na próxima entrega, né, galera? Segunda entrega. Lá vai nós aqui. Aí vai faltar só mais uma pra me poder ir embora. E já tô perto de casa. Daqui lá em casa dá mais ou menos uns 7 km, 8 por aí. Aí eu fiz a outra que era mais coisa e mais longe. Agora vamos desembolar essa aqui. Descarregar pra partir pra última. Rapaziada, aqui agora só sobrou esses 2 pods. Tô descarregando aqui, que o acesso é mais fácil. Vou descarregar 50 fardas aqui. Aí vou pôr a metade em um, metade de outro, pra não ficar um só alto, perigoso até cair. Vai dar certinho, vai dar bom. Fica em Deus. Rapaziada, já tô indo pra última entrega e é água que cai, viu? Você tá doido, tá chovendo demais. Graças a Deus tô indo pra última. E lá é bom descarregar igual a outra que eu fiz ali. Já tinha feito entrega nesses 3 lugares que eu fiz hoje. Eu já tinha feito entrega antes. Chegar lá, jogar pro chão e ir embora. Chovendo demais, tá? Rapaziada, graças a Deus na última entrega, ó. Acabando de descarregar agora. E não pode colar muito, ó lá, um baú ali que não é o meu já fez um rasgo ali, ó. E é foda, velho, chuva caindo. Pode parar não, né? Pegar com Deus e batalhar. Acabando aqui pra ir embora. Rapaziada, graças a Deus, o último fardinho. Carrão vazio. Graças a Deus, agora ir pra casa, 10h25 da manhã, já ganhei meu dinheiro. Agora ir pra casa, daqui lá em casa não dá nem 5 km. E tudo certo. Deus abençoe sempre. Mais um dia de trabalho. Não é fácil, mas Deus tá com a gente. Rapaziada, já cheguei na minha casa, graças a Deus. Deu tudo certo. Depois de muito trabalho, tô cansado. Mas não há vitória sem luta. Agora é 10h42. Olha aí, já ganhei meu dinheiro. O frete é R$740, galera. É o frete total. Aí com o desconto do INSS, R$39. Eu pego em mão R$700. Essa rota eu devo ter rodado nela no máximo, com ir lá carregar, descarregar, uns 60, 70 quilômetros. Então vamos calcular que eu gastei uns R$100 de óleo. Não, nem aí meu óleo tá com meio tanque. Aí vamos calcular que eu gastei uns R$100 de óleo. E pago mais o ajudante R$70 para descarregar. O batacarga ele carrega. Então 700 menos 170, R$530. É um frete bom, é bom. O frete é bom. O único trem que garra lá é para carregar, quando tem muito caminhão. Uma firma muito difícil de entrar. Mas graças a Deus estamos dando uma puxada lá de vez em quando, fechou? Tamo junto, rapaziada. Obrigado a galera que tá me acompanhando aí. Esse ano vou soltar vídeos com frequência pra vocês e vai dar tudo certo. Fechou, rapaziada? Obrigadão, aquele abraço. É nóis, valeu!